Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos!